albina brinca solta no parque e logo já atrai atenção. Por isso, a Natane mantém todas as vacinas dela em dia, principalmente a contra a raiva. É muito importante isso, porque tem muito cachorro aqui no parque, né? E se todo mundo tiver com as vacinações sempre em dia, vai todo mundo podendo brincar junto sem ter o perigo, né, para o nosso animalzinho de estimação. Para que cães e também gatos sejam vacinados, acontece nesse sábado o Dia D contra a raiva. Os postos estarão espalhados em todo o estado. Escolas, centros comunitários, pet shops, entre outros. O horário é das 8 da manhã às 5 da tarde. A meta é vacinar pelo menos 80% de 1 milhão e 200 cães e gatos do estado. Podem tomar a dose animais acima dos 3 meses de idade, inclusive as fêmeas que estejam esperando filhotes. De acordo com os organizadores da campanha, a vacina enviada pelo Ministério da Saúde não oferece nenhum tipo de risco. Toda vacina ela é passível de ter algum evento adverso, então a gente recomenda que após a vacinação os proprietários observem seus animais. Alguns animais podem apresentar alguma pequena febre, alguns animais podem ter alguma reação alérgica, mas tudo contornável com antitérmico, com antihistamínico. Então a gente reitera que a vacina é extremamente segura. Aqui na capital, a lista dos locais de vacinação está disponível no site www.saude.goiania.gov.br. Já são mais de 15 anos sem casos de raiva canina em Goiás. Por isso, imunizar os bichinhos é tão importante para eles quanto para nós. É o recado da dona do Lipe, essa fofura aí que é a alegria da família. O Lipe está sempre em dia com as vacinas. Isso eu faço questão mesmo, está em dia com todas as vacinas dele. É igual uma criança, né? Você tem que manter o cartão de vacina em dia.